E aí, Yuri? Ataca, ele vai ouvir o local tão grande. Gregory, are you there? I don't get it. Why would Gregory tell me to come to this old place and then not be here? What is that? Maybe if I get up there, I can see better. Tô vendo nada. Mano, os brasileiros chegaram aqui, tá tudo pichado. Obrigada. Pô, deixa meu Windows aqui me fazendo companhia. Pior que o PC antigo tinha um bagulho preto, daí atrapalhava pra enxergar. Caralho, botaram corrente no ferro. Tá bom. Pô, eu ia pegar a lanterna dele também, mas enfim. É, tem vários finais no jogo base. Eu não sei qual que é o verdadeiro pra chegar nisso aqui. Ih, desenharam a mulher ruim do capeta. Gregory? I got your message. Where are you? Help! Something grabbed me! It won't let me go! You have to find me! I'm trapped in the sinkhole under the raceway! Under Roxy Racers? That's all the way on the other side. I'm not even close. Ai, que fofinho essa coisa. Ah, velho, tomando cu, bem quando eu olho pro lado pra ver as mensagens do celular, daí acontece essa coisa.
Pois é, tá muito fofinho esse walk-talk. Vai aparecer um bagulho lá em cima, né? Lagoa, que lagoa. Não apareceu nada. Agora no duto vai aparecer, né? Pô, eu tô ouvindo uma coisa. Não é incrível? Sempre quando eu tô olhando pro lado acontece coisa. Que nojo. Bagulhinho ali da chica. Falando nela. Chica? What happened to you? You look awful. Cara, parece que ela tá com aqueles bagulhos do The Last of Us. O Shadow chegou pra ver o jumpscare da Chica. É, o monte tá do outro lado dessa parede, família. Ai, que nojo. Na moral, mano, essa lanterna bola, não tem bateria. Ah, o botezinho da limpeza. What's this thing? I think it's supposed to power the door. Minha filha, a porta tá tão velha que dá pra tu empurrar ela que ela abre. Sua fraca. Eu já nem entendi. Chuta a porta, mano. Ah, tá. A faz wrench. It's just like my dad's. É bem que eu achei que esse é o final real mesmo. Mas daí ele não devia ter escapado com o Freddy quando tava pegando fogo. Eu não sei o que eu tô fazendo. Não. Ah, tá, beleza. Fácil. Eu esqueço que a lanterna não é no F. Será que a Vene vai aparecer nesse jogo? Ah, esse não é o túnel de ando esqueleto? Ladies and gentlemen, thank you for visiting. A
And we hope you enjoyed the show. De nada. Eu vou pra esquerda primeiro. Não tem nada aqui não, mano. Pô, se deita aí, passa por baixo aí, fia. Velho, imagina. Se o Security Bridge fosse BR, eu não duvidava. Ow, my head. Where'd that freaking Monty thing go? I better find a way out before it comes back. Ah, eu tô no Monte Golf, então não deve estar longe da Roxy Raceway. Não, não me taca um animatrônico aqui, por favor. Eca. Ah, não, tá vivo ainda. Please take a mask. Take a mask. Ai, que legal. Eu quero me dar aqui. Thank you. Please enjoy. Weird. It's not a Bonnie mask. Look at all the wires and stuff. Como que eu boto? Como é que eu boto, filho? Ah, tá, é. É assim que a VNV. Olá, você está na Vani, a unidade virtual aumentada neural normalizada e integrada. Que? Novo usuário detectado, falhando transponder ocipal. Até calma, isso não vai doer nada. Eu duvido. Cara, quem precisa de lanterna? Tem isso aqui, dá pra ver melhor. Ativar máscara aqui. Ah! What are you still doing here? Olá, mundo real. Para essa sorte, o implante do transponder permite que eu me comunique sem fio, mesmo quando você estiver sem máscara. Mas um benefício fantástico de ser um técnico classe V. Claro, você vai precisar colocar a máscara de novo para trabalhar de verdade. Caralho. Pois é, tacar um chip na cabeça do Gui. É, eu acho que eu tô voltando. Não, não tô? Puta merda, eu voltei, cara. Caralho, o Mapbot tava com umas orelhinhas de coelho também. Dá pra eu pular aqui?
então. Ah, não, nem fudendo, cara. Como isso é possível? Isso não é lógico. Mano, a Vênia tem uns poderes, meu Deus. Tá, eu vou tacar isso até aqui. Aí eu mudo aqui. Aqui sim. Tá, deu certo. Dá pra eu passar pra cá também? Não. Tu tá vivo, meu filho. Bom dia. I swear that door was blocked. Ele vai estar aqui, né? Pô, mas eu ouvi ele, tipo, bem do ladinho. A porta tá glitchando. Colecionável? Bagulho feio. Acho que não inventaram, não. Mano, ele 100% vai estar aqui. What's that supposed to be? PC gamer. Essas caixinhas representam as câmeras de segurança ativas na saia. Selecione uma câmera para ver o que ela vê. Tá, isso aqui já é clássico. Interfone. Gregory! Are you there? Hey! That's my voice! Legal, né? Eu criei usando amostras da sua voz. Nos cenários experimentais, usamos gravações no interfone e começa para direcionar os artistas animatrônicos para locais específicos. Você sabe, para dar autógrafos e tirar fotos. Tá, calma, eu quero então direcionar um monte pra onde? Cadê o capeta? Olha eu aqui! Tá, vai pra longe. Cadê o interfone, porra? Vai pra cá então. Gregory! Are you there? Tá, ele tá aqui. Bagunça. Pois é, aparece FNAF 3. Dá pra jogar? Jogo. Aí. Ah não, vou jogar golfe. Como é que joga golfe? Olha esse bicho tentando me matar, mano. Vamos jogar aqui. Bola demorada. Né? Crocodilo, não pegue.
Vai. E aí, deu. Sair do arcade. Eu vi um monte passado meu strike agora. Tá, calma. Tá certo. Monte, tá bem? Oh my god, pelúcia gigante, eu quero. Olha, o Help tá apontando que é pra lá, então é pra lá. Eu não quero ir pra lá. Não quero ir pra lá, não. Parkour? Nem fudendo que é parkour. Só passar aqui, né? Eu acho que aquela porta não é muito bom de tocar, não. Stop looking for me. I need your help. Gregory. Gregory. I can hear you. Não é muito bom falar agora, né, mas enfim. If you can hear me, turn off all security. Turn it all off. Security? What are you talking about? None of this makes sense. Security knows. Find them and turn them all off. I can't get out until that happens. Gregory? Security notes? What the heck are those? Que doido. Não dá pra se esconder aqui. Oh, porra. Que feio. Why? Dá pra subir aqui. É, ele sempre volta, velho. Porra, essa aqui. Desative nós de filhos. Os nossos filhos. Que porra são nossos filhos?
Que porra é essa, mano? Eu vim daqui, não? Tá, o que que são nossos filhos? Pois é, certeza que o povo tá usando o Google Tradutor. Quero esse colecionável. Máscara da tragédia. Mano, esse personagem não sabe escalar, velho, tá? Ah, abriu aqui esse coisa. Ah, mas eu já vim aqui, pô. That door's electrified. Something's gotta be powering it. Essa porta está no modo bloqueio de emergência. Confira se há nova segurança ativa no mundo. Eu vi que tem, só que não, eu não tenho nó filho, porra. Find the child nodes first and deactivate them. Follow the data path. For whatever reason, they react to your flashlight. Mano, eu vou me bater. É tão simples. Ah, tem que hackear. Tá, calma. Cai em cima de mim, obrigado. É um baita nó filho, é um barril aquilo, não me lembro.
Pois é, mano, mó simples esse hacker agora em 2023, só conectar uns negocinhos. Alerta, sou capturando uma entidade anômala da Vani. Essa entidade para deixar. Ah tá, ele vai me ouvir se eu pedir pra ele vazar daqui. Se isso não funcionar, é melhor sair do modo ar e ligar pra nossa linha de suporte 24 horas. Alô, entidade anômala. Cadê os meus nozinhos? Parece que um monte tá andando. Não, eu sei isso aqui. Sei lá. Qual que é o bagulho que eu tava abrindo isso aqui? Não, velho, eu não quero ter que botar máscara de novo, eu traumatizei agora. Pô, falta um. Ah, tá uma vassoura. Como assim nó inválido, mano? Tá rápido. Ele tá no meu cu. Não. Crocodilo bonzinho. Que dor. Look in the camera. The door is open. Meu querido, não sei voltar, meu querido. Pensando no que ele tá falando.
Ah, não preciso carregar a lanterna. Não dá, o bagulho tranca, daí não dá pra ativar a máscara no meio do obstáculo. Olha as garrinhas do monte aqui. Não. Ele vai entrar, ele vai muito entrar. Pra que é tanta bolinha? Porra, a caixa triste, ele vai entrar. Tá, vou botar isso aqui lá no fundão. Puta merda, o negócio vai muito rápido. Também. E vai lá. Porra. Ah, aqui que é aqui. Meu Deus, puxaram até o Fred. Ah, eu não quero coisar o Snow. Que isso aqui? Uma pizza. Uma pizza. Ah não, eu tô ouvindo passo. Essa frase eu quero dizer que o bicho tá na minha cola, sabe? Tipo, bem do meu lado. Ah, mano, eu tô com saudade do Fred. Tô vendo que eu vou me irritar com esses meu filho. Mano, cadê o bagulho pra eu ficar? Ah, tá. Fica, porra. Calma, calma, respirada. Tá, porra, não deu rápido, não. Quem mais seria? Mais um hackerzinho.
Pois é, eu não tô entendendo nada, nem como que o Gregor enviou a mensagem pra essa mina. Sendo que ele tinha já saído do Pizzaplex com o Freddy. Se não me engano. Não, it's a dead end. Não, não é, fia. Cadê meu cursor, velho? Quarentena? Ah não, velho. It's gone. Que eu fiz? Passa por aqui, porra. Ah, obrigado. No way. I walked through a big screen and now I'm in Superstar Daycare? No way this is real. Não, pera, essa é a daycare. That screen was there before I looked at the camera. I swear. Mano, vamos encontrar o Eclipse, velho. I'm in daycare. Is there a way out of here? Get to the daycare theater. There's a way down to the catwalks. Should help you get to the raceway. Ah não, não, cara. Eu não quero brincar com o esqueleto, cara. Não se mexe, por favor, mano. Não se mexe. Fica aí. Eu acho que eles estão muito enferrujados, não é como se eles fossem se mexer do nada. Puta merda. Porque tem pedaço de robô na daycare. Me to reboot you? With this? Naughty. Naughty. Lights on! Lights on! Turn generators on! Tadinho, eu tô tentando controlar as personalidades dele. Acho que eu ligo a porra do gerador. Você tem um gerador. Nossa, o que eu tô fazendo, velho? Thank you.
Oh, merda. Fudeu. Eu não consigo, não consigo sair daqui. Tem que passar isso aqui da tela dele. Caralho. Bicho lerdo também. Mano, o que é um gerador? Onde é que eu acho um gerador? Se eu fosse um gerador, onde eu estaria? Tô ouvindo o passo. Não posso interagir com isso aqui, não. Mano, cadê a coisa que eu tô ouvindo? Entendi, foi nada. Ah, ele tá apoiadão ali. Ele tá rosnando. Rosnando pra você. Tá, mano, tem que mexer alguma merda nisso aqui, velho. Tá, primeiro isso aqui. Tá, agora é o sol. Passar aqui agora, mano. Puta merda, eu não posso tirar a máscara. Puta merda. Ai, que bom que eu não. Bro, deixa eu tirar a máscara, pelo amor de Deus, mano. Eu não quero dormir, porra. Tá, calma, eu vim daqui, né?
um gerador. Pelo menos ele tá parado. Good. Now find the other generator. Find it. Turn on the light. Aqui é um gerador. Não sei se é meu chapa. Não, esse aqui não é um gerador não. Que é um gerador? Acho que é uma câmera zona. Ele tá parado no sol ali. Sol não, na luz. Vai ficar inútil. Na moral, não dá pra ver a porta aqui só. A foto da Roxy tá aqui ainda. Tá apontando pra lá, então vamos pra lá. O mundo não sabe o que é Indonésia. Concordo. Tem que achar um robozinho e o sol. Sol. Não, primeiro o robozinho. Rapidão, sol. Tira da minha cara. É aqui, né? Eu não sei porque a mão não tá me perseguindo. Dá pra ligar isso aqui? Na moral, velho. Ah, tá. Mais um. Não sei se é tadinho, se é manipulação.
Ah, é pra eu subir lá em cima nele agora. Ah, tá. Porra. Ah, ele tá no outro coiso. Tá, como que eu subo aí? Pô. Ah, faz é que tu me passa nesse negócio aqui. Na maior, cadê o coisa? Como que eu entro aí, véi? Tá, ele tá ali. Tem que ser por aqui. Dá pra tirar a máscara.
Pô, eu me sinto tão idiota, velho. Não deve ter até saído de lá de tanto esperar. Por isso que ele não tá falando nada. Eu sou idiota, velho. Caralho, pelúcia do Fred original gigante. Bom dia. Ficou puto agora, não? Birthday! Warning, warning! Child in danger! Safety mode active. Little girl, you can't be in here. It's dangerous. I need to clean up before we can open in the morning. Oh, this place will be flooded with kids. Come back soon and have a fazerific day. Thank you. Tá bom, de nada. Vocês ficam aí. Tá, eu tenho que ir pro cinema aqui da daycare. Não é por aqui não, mano.
Esse sobe escada, não dá pra subir escada. Porra. Oxi. Ah, não. Por quê? Na mesa. Bostola. Ah não, tu tá vivo ainda. Eu não quero mais fazer. Ui, que isso? Com licença. Tenho um péssimo dia. Mano, você para de me seguir, ô corno. Tá, eles não me viram quando eu estiver assim. Ou me ver, não sei. Cadê o bagulho do fio? Ah, me fudendo aqui. Legal. Eu não vou ter que coisar os três fios de novo, né? Por favor, mano, na moral. Deixar de lá por último. Fica.
fica aí. Onde é que era o outro mesmo? Fica aí. Ele não vai entrar aqui, né? Dá pra hackear aqui. O que eu fiz? Matei o coisa, coitado. Deixa eu passar a coisa. Hello. Mano, se um brother acordar atrás de mim, eu não jogo mais não, mano. Ele tá vindo. Ah não, por quê? Um dia fantástico, meu amor. Hey, there's another one of those signals. If it's anything like Montegolf, it must lead to whatever's locking the theater. Oh, nigga. Sai da frente, porra. Ah não, olha como o maluco tá vindo. Ah, isso aqui. Não. Puta merda, agora é geral que se ativa. Tu fica aí.
Aqui é na velocidade da luz. Vai, porra. I bet the doors are open now. Fica aí fora, tá, seus bosses. Não quero ver mais vocês nunca mais. Vamos ver um filme, mano, na moral. Tá, primeiro sol. E agora a lua e o robozinho. Não sei. Ah, não, mano, não é vendo. Na maior, o que que eu ativei, velho? Porra é essa que eu estou vendo? Por que tem um endoesqueleto gigante aqui na daycare? Posso subir em cima? Não, não quero mais não. O maluco parece o Meat Trap. Não me segue. Vixe.
uma bola colorida. Eu também não. Tem que ser pra cá mesmo, acho. Maior desliga essa música, pelo amor de Deus. Aqui de novo. É, eu tava perto do caixa de som. Vamos na chapa. Cuida, já te coisei. Só que tava aberto já.
Ah, tava assim, tá. Ah, aqui tá aberto. Não tá não, porra. O que, que eu faço com esse ano gigante? Não. Tá, acho que eu vou lá em cima de algum jeito. Dá pra escalar o Endo? Puta merda, me tranquei. Como que abre a cortina? Cara, o capeta parou do meu lado, na minha frente. Como que eu abro a cortina? Botão.
Não sei. Se eu pudesse ver com calma, mas aquele coisa fica spawnando. Tá me irritando já. Jogo. Jogo. Mais algum bicho pra eu saquear? Eu acho que bugou, mano. Eu vou deixar o bicho me matar. Cadê o C-Fio? Aqui, fora. Pô, eu ouvi ele spawnando. Pô, eu já hackei uns 6 bichos. Vai me matar, fi. Uau, um baú de moedas. Passa por baixo, fia. Cadê esse corno pra me matar agora?
gosh. Tá, aparentemente o bicho também foi embora, ele cansou de tentar me ver fazer progresso. Qual que é o meu objetivo? Poxa, o que é isso aqui? Ah, não, tá. Inicia o atendente da creche acesso ao teatro. Isso não é um beco sem saída. Pra mim é um beco sem saída, porra. E que olhamos, dá um abraço. Me mata logo, vai, mano. Me doia. Isso, mano, me ajuda aqui. Vai, me abraça logo, porra. Porra. Quer logo, mano. Bom, o próximo fica para uma próxima hora.